body and no road home. I wanna be somebody to someone.
Boa noite, pessoal. Boa noite para todos. Boa tarde, bom dia. Que horário que vocês estiverem me assistindo. Meu nome é Thaís, eu sou acadêmica da oitava fase do curso de pedagogia aqui da FURB. E fiquei com a missão de compartilhar com vocês uma das práticas que a gente desenvolveu, então, um dos trabalhos que a gente fez aqui para o nosso curso. Esse trabalho aí do calendário indígena, ele foi desenvolvido para a disciplina de educação indígena, que é uma eletiva do nosso curso, então é uma disciplina opcional, e também para a disciplina de educação e direitos humanos, que é uma disciplina da grade regular do nosso curso. Vou mostrar um pouquinho para vocês sobre essas propostas que a gente pensa aqui dentro do curso e podemos colocar em prática também com o auxílio dos laboratórios que a gente tem aqui na FURB. Vamos lá. Então, o calendário indígena é uma prática pensada para trabalhar formas de representação do tempo. Então, aqui a gente coloca alguns detalhes, né? Deixa eu colocar a minha abinha aqui para cima. A gente coloca alguns detalhes, a gente vai falar sobre povos indígenas. Isso é uma prática que foi pensada para a primeira série, primeiro ano, né? De duração de 3 horas. Isso tudo a gente tem que pensar antes de trazer uma prática educativa, né? É um material paradidático e o objetivo que ele tem é conhecer outras formas de organização do tempo e espaço dentro da diversidade cultural brasileira, mais especificamente dentro da cultura indígena. E aí nós temos objetivos, porque toda prática pedagógica ela tem intencionalidade, né? Então, nossos objetivos, alguns deles, compreender a utilização do calendário como meio de organização do tempo, aplicar diferentes formas de organização do tempo e a realidade, né, da criança e o contexto de vida dela, observar as características climáticas, culturais e naturais, ou seja, fauna e flora do ambiente no qual ela está inserida, desenvolver o letramento a partir do uso de representações imagéticas na produção de calendários. Aqui nós trazemos a lei que embasa também essa nossa prática, né, que vai falar da história e cultura afro-brasileira, que é um assunto que tem que ser trabalhado na escola. Ali tem um QR Code onde vocês podem acessar essa lei para olhar para ela com mais detalhes, né? Mas basicamente, ali eu coloquei em verde, é necessário que a gente resgate as contribuições dessas comunidades nas áreas social, econômica e política pertinentes à história do Brasil. Então, essa prática, ela não só é importante, como ela é necessária. Aqui nós colocamos a relação com a BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular, que é o documento que vai basear as práticas com educação aqui no nosso país. Então, aqui, como vocês podem ver, ó, essas siglas aqui de duas letras mostram que essa prática que a gente desenvolveu, ela está atrelada a diversas disciplinas, por exemplo, LP, Língua Portuguesa, MA, Matemática, CI, Ciências. Então, ela é uma prática interdisciplinar. Ela pode ser aplicada em diferentes áreas do conhecimento. Geografia também pode ser aplicada, história, ensino religioso. Ela é uma prática bastante rica. Justificativa. Por que que a gente pensou nesse material, né? Por que que ele foi produzido? É necessária a criação de políticas públicas que colaborem para a educação nas relações étnico-raciais em prol da decolonização de currículos e valorização das diversidades. Então, a gente precisa, dentro da escola, valorizar esse movimento diverso, essa diversidade grande que o nosso país comporta, né? Que o nosso país contempla. Além disso, ó, entre essas ações, o que a gente pode fazer para valorizar essa diversidade, né? Podemos destacar a formação de professores e elaboração de materiais didáticos e paradidáticos que tratem a temática a partir de uma perspectiva decolonizadora e libertária. Vamos lá, o que nós faríamos dentro dessa prática pedagógica, né? Vou passar por ela bem em breve, porque a gente fez aqui um percurso pedagógico, na verdade, de aplicação desse instrumento, que é o que eu de fato quero falar para vocês. Então, a gente faria uma contextualização, faríamos perguntas para as crianças para chegar nesse assunto também e verificar o conhecimento que elas já têm sobre isso. Esse jogo também está ali acessível para vocês através de um QR Code. Depois, nós faremos um aprofundamento teórico, ou seja, apresentar o embasamento teórico de onde nós retiramos essa informação. Também está disponível através de QR Code. E aí sim, nós iremos mostrar o calendário indígena. Aqui é um calendário indígena real, né? Feito mesmo pela comunidade indígena que foi apresentada às crianças ali na referência de pesquisa, né? E aí, nós produziríamos a nossa versão.
nós construiríamos ou mostraríamos para a criança, trabalharíamos com ela essa ferramenta, que seria um tabuleiro, né? Um tabuleiro com os meses do ano do calendário gregoriano, que é o que nós utilizamos, então janeiro, fevereiro, março, abril, por assim por diante. E aí esse calendário iria contar com várias peças, peças que mostram itens diversos que a criança pode atrelar a cada mês do ano. Também nós iríamos contar com algumas cartinhas em branco, porque a gente não sabe como cada criança vai se relacionar com o meio em que ela vive de acordo com os períodos do ano, certo? Podem ter cartinhas que ela precise que não estejam ali. Então nós temos que permitir essa liberdade também. Aqui tem ele mais de perto, ó, as dicas de produção que a gente sugere, como poderia ser feito, né? Em feltro ou em imã, que daí daria para a gente colocar isso realmente grudado no calendário, ou então a gente poderia produzir ele em MDF, né? A FURB tem um laboratório, o EFEX, que produz esses materiais em MDF, então a gente poderia muito bem, se nós fôssemos aplicar esse material à escola, produzi-lo no EFEX e fazer isso realmente se concretizar. E a etapa 4 seria fazer a socialização, né? Ou seja, significar isso. Talvez entrar em contato com uma comunidade indígena, uma escola indígena dentro da aldeia, para comparar os calendários, né? Para que a gente pudesse olhar o que cada um produziu e quais são as diferenças, né? E aí a gente não está fazendo nem uma apropriação cultural de um instrumento de outro grupo e nem também uma imposição de outro, da nossa forma de ver a organização do tempo. A gente está assim criando um espaço de diálogo. Então é isso que a gente tem que buscar fazer trabalhando com a diversidade, né? Criar um espaço de diálogo entre as culturas. Aqui estão as nossas referências, as referências que nós utilizamos, e eu espero que com esse trabalho nós tenhamos alcançado aí o objetivo de mostrar para vocês a preocupação da pedagogia da FURB em produzir práticas inovadoras, né? Que colaborem para a transformação da educação no nosso país. Com certeza é a educação que fará a diferença. Então, aqui na FURB, nós buscamos desenvolver práticas e formar docentes que possam colaborar nessa transformação. Muito obrigada e boa noite para vocês. Prazer, Júlia Cristina, 28 anos e pedagoga. No segundo semestre de 2017, apresentei o meu TCC. Em 2018, a tão sonhada formatura em licenciatura em pedagogia pela FURB. Vivenciei as maravilhas e encantamentos da educação infantil do início da graduação até o ano de 2019. Atualmente, atuo em duas escolas como professora alfabetizadora. O que marcou a minha jornada na graduação foram os estágios. Ir a campo me possibilitou conhecer novas realidades e associar a teoria com a prática. A cada dia que entro em sala de aula, reconheço que todo esforço e dedicação valeram a pena. Oi, gente. Meu nome é Bruna, eu tenho 24 anos e me formei em pedagogia pela FURB no ano de 2019. Atualmente eu trabalho na área da orientação pedagógica no Senai de Blumenau. E sem dúvidas o que me marcou no curso de pedagogia foram os estágios supervisionados, onde a gente teve todo o suporte do início ao fim por professores que eram especializados nisso. Então, começa pela ótima formação dos professores, a gente tem suporte durante todo o curso e um curso, é claro, presencial, que contou muito, principalmente na escolha da universidade e também no momento em que eu fui escolhida para a vaga que eu estou atualmente. Então, esses são ótimos diferenciais que a FURB nos proporciona. Então, eu indico muito o curso porque ele abre muitas portas para quem está entrando no mundo da educação.
Olá, meu nome é Gessiel, tenho 27 anos e eu moro em Blumenau. Eu me formei no curso de Pedagogia da FURB no ano de 2015. Em seguida, iniciei o mestrado em Educação também na FURB. Eu atuo como professor no curso de Pedagogia e também atuei na Educação Infantil da Rede Municipal de Blumenau. Um diferencial no curso de pedagogia que fez toda a diferença no meu processo de formação foi a possibilidade, o privilégio que eu tive de participar de diferentes projetos. Eu participei do PIBID, que era o Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, participei de projetos de iniciação científica, e isso fez com que eu vivenciasse a universidade de uma maneira diferente e oportunizou, com certeza, eu estar atuando agora no ensino superior. Obrigado. Olá, eu sou a Isabela, sou egressa do curso de Pedagogia da FURB e eu me formei em Pedagogia no ano de 2017. Atualmente, há 2 anos, eu atuo como professora alfabetizadora na Rede Municipal de Ensino de Blumenau. Duas coisas marcaram a minha trajetória enquanto acadêmica do curso de Pedagogia da FURB. A primeira delas foi a minha participação como bolsista do PIBID, que é o Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, o que com certeza me fez seguir como professora alfabetizadora hoje. E a segunda marca foi ter participado da iniciação científica, que me incentivou a ser pesquisadora e que me influenciou muito a seguir depois da graduação no mestrado, fazendo então o mestrado em educação também na FURB.